Sabe aquele game que já deixou até os melhores jogadores de games difíceis com os nervos à flor da pele? Pois é, os famosos sapos mutantes de Battletoads geralmente causam esse efeito nas pessoas, mas nem por isso deixam de ser um jogo excelente, com muitos desafios. Mas para chegar a ter toda essa fama não foi nada fácil, e o game passou por muitos apertos até chegar onde está hoje, ou seja, um clássico que jamais será esquecido. E lembrando que esse vídeo foi uma sugestão nostálgica dos inscritos, é meus amigos, aqui no Nostalgia dos Games quem manda são vocês, beleza? Então se quiser deixa aquele like nostálgico, que é bem mais fácil que zerar Battletoads, não é mesmo? E mais fácil ainda é se inscrever no canal, clicando nesse botãozinho vermelho aí rapidinho, vai gastar somente 2 segundos da sua vida e vai me ajudar demais, se inscreve aí e bora pro vídeo. Apesar do game ser bem divertido, a sua jogabilidade e dificuldade o tornava até mesmo na época em que saiu, um bom game, mas para poucos. Battletoads foi lançado como uma afronta ao game das Tartarugas Ninjas, mas em meio a tantos beat-ups naquela época, esse clássico se destacou por ter aquele tal algo a mais. Pois além dos cenários diferentes, vocês também encontravam todo tipo de variedade nas fases, e não só aquele andar e bater como na maioria. A história do game é a seguinte. Depois de ter saído derrotada pela Corporação Galáctica na Batalha Kennis Major, a Dark Queen e sua renegada tropa do espaço fugiram para os confins do universo. E nesse meio tempo, o professor T-Bird e os Battletoads, que são Rash, Zitz e Pimple, estão escoltando a princesa Angélica de volta para o seu planeta natal, onde seu pai, né, o imperador, a espera sã e salva. Ao longo do caminho, Pimple, o maior dos Battletoads, leva Angélica para dar uma volta pelo espaço a bordo do seu turbocar espacial. Sapinho danadão, hein? Mas a Dark Queen sequestra os dois com sua nave de guerra Gargantua, antes que possam chegar ao seu destino final. Mas felizmente, Pimple consegue enviar um sinal de socorro aos seus amigos antes do sequestro. E a partir daí, o professor T-Bird avisa Rash e Zitz para ir salvá-los. E mesmo assim, a Dark Queen consegue interceptar os sinais de computadores e começa a provocar nossos heróis, dizendo que não terão a capacidade de resgatar a princesa e tal, vira um bate-boca entre ela e os sapos. E assim começa, né, toda a história do game. Apesar de ter uma jogabilidade simples, que é bater e pular, não se engane meu amigo, pois esse game vai te dar bastante trabalho. Aliás, um dos fatores que vão te atrapalhar de vez em quando é justamente os comandos do game, que na questão do NES, deixa um pouco a desejar. É claro que na época não dava para exigir muito, mas na versão do game que foi lançado para o Mega Drive, isso foi corrigido e você vai perceber a diferença de jogabilidade. E quem sabe até deixando o game um pouco mais fácil, ou menos difícil, né? Mas claro, né? A diversão de sempre. Um outro ponto negativo do game é o som, que foi muito criticado e taxado como de doer os ouvidos. Lembrando que esse foi o feedback da galera na época, e que não devemos deixar a paixão por esse game influenciar quando tratamos de algum ponto negativo. O NES é sim um console antigo, mas não foi esse fator que deixou os sons do game ruins. Na verdade, o erro foi mesmo dos fabricantes do game, que não souberam trabalhar bem essa parte, já que outros jogos da mesma época conseguiram uma melhor qualidade, mas na minha opinião não é nada impossível de ouvir. Bom, mas no geral, Battletoads é um game interessante sim, apesar de fazer algumas pessoas tacarem seus controles na parede devido à sua dificuldade, o game tem uma história bem atraente, fases e chefes muito interessantes e criativos também, que se você tiver um pouco de paciência, vai conseguir zerar o jogo se divertindo bastante. Mas é claro, né? Nenhum jogo é perfeito em todos os quesitos, mas esse aqui conseguiu sim divertir muita gente e se destacar numa época de muitos jogos repetitivos em história e estilo. E hoje em dia então, com todos esses emuladores que encontramos na internet, é impossível dizer que você não teve a chance de jogar esse clássico, e fechar o game já é outra história, né? Mas jogar você já teve a chance sim.
Mas e você? Já zerou o Battletoads do NES? Qual foi a parte mais difícil que você encontrou no game? Comenta aí pra gente trocar aquela ideia. E lembrando que esse vídeo foi bem rapidinho mesmo, só pra gente relembrar esse clássico. E quem sabe, né, um dia jogar aqui no Nostalgia dos Games. Beleza? Não se esqueça de compartilhar esse vídeo nas redes sociais, Facebook, Twitter, WhatsApp, onde mais você quiser compartilhar, para que cada vez mais e mais pessoas possam conhecer o canal, combinado? Valeu mesmo, galera, pela presença e, como sempre, né, até a próxima!